cooperativas aqui no Brasil. Nós temos o local. No Brasil, a gente tem muitas seletivas, como o Brasil é gigante. Em alguns países, tem apenas você faz a inscrição, participa na final nacional e pronto. Como o Brasil é gigante, a gente tem que fazer primeiro uma pré-seletiva, depois a final nacional e então a final lá no Japão. Em 2019, a gente passou pela seletiva daqui de Santa Catarina. Isso, uhum. Geralmente é por estado, né? Antigamente era por estado, mas depois eu vou chegar nesse assunto também, que mudou um pouco o lance das seletivas. Mas é isso, vai selecionando pessoas ali por evento, por estado, né? E vai levando para a final, que é em São Paulo, que é a final nacional. E aí, na nacional, aí é onde a gente se briga para ver qual que é a dupla brasileira que vai representar na final mundial. No caso, a final nacional tinha 20 participantes na nossa época, né? Acho que foram 20 duplas, né? Acho que era 15. 15 duplas. 15 duplas. Era de que antes era por eventos. Eram os eventos que dizia: oi, eu quero fazer a final. Tanto que a Jessi, em 2020, foi pela final do Gakuen. Exato. O Pride foi a final. Representei o anime Gakuen, esse evento aqui que estamos hoje. Pois é. O mesmo cosplay na final nacional e o mesmo cosplay na final mundial. O que que aconteceu foi que a gente fez alguns upgrades. Isso que é bom de você usar, essa é uma dica que eu digo pra vocês. Vocês podem usar cosplays diferentes na seletiva, mas eu sugiro vocês, dou essa dica de usar o mesmo cosplay, porque você pode ver o que que você pode melhorar. Os jurados podem te dar um feedback, você pode perguntar: o que que você acha que eu posso melhorar? Tanto que a gente, além de melhorar os cosplays na final local para final, na seletiva local para final nacional, a gente também mudou na final mundial, a gente mudou o final da apresentação. Isso também foi uma dica dos jurados. Os jurados deram uma dica: olha, se vocês terminarem desse jeito, vai ser mais da hora. E a gente fez e foi muito mais da hora. E deu boa. E deu boa. Então, gente, se você... competitivo, humildade é o caminho, galera.
dois minutos e meio tem que se virar no palco. Tem que fazer tudo, mostrar o melhor da dupla naqueles dois minutos e meio. Tem gente que acha muito, tem gente que acha pouco. Eu acho pouco, eu acho que poderia ter mais. Mas dois minutos e meio cravado, assim, pode ser menos. O mínimo é 30 segundos. Mas a gente sempre, sempre recomenda explorar bem os personagens, bem o tempo, o palco, e usar o tempo fácil que puder, né? Porque você vai ali gastar, investir no seu cosplay e vai ficar só 30 segundos? Não, né? Vamos ficar mais tempo, mostrar pra todo mundo e mostrar pro mundo inteiro, né? E uma dica, gente, é principalmente, pense assim comigo. É 2 minutos e meio, você tem que fazer uma apresentação de cosplay. A apresentação de cosplay é um teatro, não deixa de ser um teatro. E o teatro precisa ter o quê? Começo, meio e fim. Então pensem nisso, 2 minutos e meio, você precisa fazer um roteiro com começo, meio e fim. E de preferência um plot twist pra galera ficar, uau! É a cereja do bolo ali, nossa, aconteceu um negócio ali, ó, historinha e desgraça da historinha, entendeu? É. Algo assim, ou na roupa, tem quem faz transformação com cenário, tem quem faz plot, o plot mesmo, acontece alguma coisa que você não espera, acontece de tudo. Gente, usem a criatividade, tá bom? Mas não esqueçam, começo, meio e fim. Relatório de confecção. Essa é a parte mais burocrática desse curso. É o quê? Você não pode simplesmente ir lá num site e comprar um cosplay e usar nesse concurso. Você tem que provar que você fez pelo menos 70% dele. Você não precisa fazer 100%, você não precisa fazer fio a fio da peruca, não precisa fazer a lente, né? Não, gente, não precisa, gente. Né? Por favor. Ali, não faça. Não, precisa. Vocês têm que pelo menos customizar o cosplay. Vocês podem comprar, por exemplo, uma parte pronta e customizar. E aí é onde você vai mostrar um relatório. Ó, mas eu fiz isso aqui, eu fiz esses detalhes aqui e fiz isso, isso e aquilo. E vou mostrar tudo em fotos. E depois os jurados vão avaliar. Eles avaliam mesmo. Então, essa é a parte importante. É, gente, e quando é questão do relatório, tire foto de todos os processos. Isso que é importante. Você tira foto de tudo. Ah, eu customizei essa bota. Ela vai tirar foto dela customizando a bota. Eu fiz a impressão 3D da joelheira dela. Tirar foto da impressão 3D. Tudo isso, tá bom, gente? Tem que fazer tudo isso no relatório para provar que foi você que fez. Aí eu comprei uma camiseta social e coloquei as costurinhas aqui para fazer o botão no miro. Troquei o botão para ser dourado. Tira foto de tudo isso, tá? E coloca isso no relatório, tá bom, gente? Eu vi que tem gente aqui que tem perguntas. Depois, no final da palestra, a gente vai abrir para perguntas, tá bom? Beleza? Isso, aham. Ó, staff não é permitido. Quem é acostumado em apresentar, geralmente tem aquele ninja aqui atrás fazendo tudo, né? Quem é staff geralmente de apresentação cosplay aqui? Levanta a mão. Quem que já fez aí? Ó, tem a galera que faz também, ó. Então, sempre tem aquele ninja que faz a magia acontecer, né? Que, vai lá, segura um biombo, segura algum efeito, segura uma asa. Mas não dá pra saber se... Não pode. A gente tem que se virar. É só nós dois que temos que participar, que temos que fazer tudo. Então a gente que coloca, a gente pode até ter ajuda para colocar o cenário no palco, mas a gente que tem que colocar o cenário no meio do palco, colocar certinho no lugar. Então, pensando nisso, eu e a Jéssica, a gente estava com cosplays que eram muito volumosos, principalmente a Jéssica. A gente tinha manopla e tal, bem complicado. O que que a gente pensou? Não vamos levar cenário. Depois vocês vão ver a nossa apresentação e a gente não levou cenário. A gente não levou cenário porque a gente pensou, menos é mais. Não adianta ter um cenário e não interagir com ele. Não adianta ter um cenário e você não conseguir colocar no lugar. Então, por isso a gente não levou cenário. O nosso, a gente teve meio que um cenário, mas o cenário era na roupa dela. Depois vocês vão ver a apresentação. Spoilers. Então, por isso, gente, vocês têm que pensar. Ó, vamos lá. Retomando aqui, a professorinha aqui vai retomar a aula. Primeiro, somente mídia japonesa. 2 minutos e meio, com começo, meio e fim. E o cenário, você tem que pensar um cenário que você consiga interagir nesses 2 minutos e meio. Tá bom, gente? Tá, e agora, Pops, em qual língua que eu faço essa apresentação? Porque eu vou estar lá no Japão, eles não vão entender em português. Se eu falar aqui um
início do WCS, lá em 2000 e pouco, você só podia se apresentar em japonês. Imagina, vocês tinham que aprender japonês, tinha que falar em japonês. Aí agora eles mudaram. Agora eles colocaram que a língua é japonês ou inglês, tanto que nós apresentamos em inglês. Porém, no ano que a gente foi, eles tinham aberto para língua nativa também. Só tem que ter a legenda, né? Que daí tem a legenda em japonês no telão para as pessoas entenderem. Sim. Nós optamos pela língua inglesa porque a gente queria que todo mundo entendesse. E como a língua inglesa é a língua franca, aí a gente usou a língua inglesa, tá? E esse ano de 2023, já dando já um spoilerzinho, o organizador deste ano falou que é só inglês ou japonês. Foi isso que ele falou, foi, né? Só inglês e japonês, tá bom, gente? Então, chama lá o teu amiguinho que sabe inglês. Se você não sabe, se você quer você mesmo fazer a tua própria voz, pede umas aulinhas ali. Eu sou professora de inglês, eu posso ajudar vocês também. Tá? Mas depois que você ir pra final, na final internacional, né? A final no Japão, inglês ou japonês. Na final do Brasil, gente, português, por favor, né? Vocês estão fazendo pra brasileiros, então vou fazer em português. Não precisa querer dar um de, pô, eu sou fodão aqui, eu vou fazer já em inglês, em japonês. Não, gente, guarde pra final nacional, pra final internacional, o japonês ou inglês, beleza? Isso. Aqui então, foi quando a gente venceu a etapa nacional, e daí então a gente recebe troféu, a gente recebe um famoso checão, que é tradicional, eu chamo de checão, né? Mas é uma placa. Uma placa, né? Uma placa, né? Que é decorativa e todos os anos eles têm, todos os países têm, inclusive, então, o do Chile, que participa, eles ganham, do México também. Tá, vamos primeiro falar então da seletiva. Tá,
organização decidiu fazer, não em eventos, mas em shoppings. Elas fizeram parceria com vários shoppings e vai ser em shopping. E o shopping, sim, infelizmente, não é nenhum pertinho da gente. O mais próximo é São Paulo. Há boatos de que alguns shoppings aqui do Sul estão tentando. Vamos ver como é que vai ser essa organização, vamos ver se vai dar certo. Mas, assim, a princípio não tem seletiva aqui no Sul. Então, o que, que você tem que fazer? Tentar em alguma dessas seletivas aqui. Tem Uberá, tem em Minas Gerais, tem em São Paulo, tem em Salvador, na Bahia. É, Jerobo e Osasco e Cotia, São Paulo de novo. É, assim, é complicado porque a gente tem que viajar. A gente tem que levar nossos cosplays, nossas muambas, tudo, seja de ônibus, chega de avião. Então, para a seletiva seria interessante um cosplay mais simples, né? Um cosplay mais de boa. E a final nacional aí vai ser em São Paulo, em maio. É, mas eles falaram que vai ter também uma seletiva por vídeo. Ou seja, você vai lá, usa seu cosplay com a sua dupla, vai no quintal de casa, coloca a câmera ali para gravar e mostra como que é a sua apresentação. Ou atrás de um telão, eu acho que é isso, atrás da televisão, eu acho que é isso, porque eles ainda não deram informações de como vai ser essa seletiva por vídeo. Ainda não deram essa informação. Bom, vai ter. Vai ter. Vai Vem ter. Aí. Sabe aquele GIF? Vem aí. Em breve. Em breve, mais informações, é o que eles falam. Então, é uma oportunidade de ver da gente que é daqui do Sul, né, que não pode, né, é complicado ficar viajando. Participar é assim. É, tanto que eu e a Jess, a gente não vai participar esse ano por causa disso. E como não tem nenhuma seletiva aqui no Sul, a final nacional é em maio, então a gente preferiu tirar esse ano pra fazer um cosplay novo, pra fazer um cosplay maneiro pro ano que vem. Vamos caprichar. Então, se vocês querem participar, precisar de ajuda, gente, a nossa DM do Instagram tá aberta pra vocês. Se vocês precisarem aí das fadas madrinha, a gente tá aqui, a gente quer ver o Sul representando a gente. Ah, vamos levar mais gente daqui, né? É. Agora vamos mostrar um pouquinho da nossa experiência, né? A gente falou tanto que a gente representou e tudo, mas a melhor coisa é mostrar pra vocês um pouquinho do que o concurso não mostra. Vamos mostrar um pouco do making of das coisas também, né? Mas primeiro de tudo, vamos mostrar a apresentação, né? Vamos mostrar a nossa performance. Vocês vão perceber como temos cenários, mas uma coisa vai ter ali, que é uma transformação, né? É, também vamos estar falando em inglês, com as legendas lá certinhas, bota a legenda em japonês e inglês, então isso aí, as legendas basicamente eles mesmos que colocam no vídeo, né? Então, vamos lá. E a nossa, é só para vocês saberem que uma coisa que eu acho sensacional do WCS é que você grava um vídeo de abertura. Porque como a gente está representando o Brasil, então a gente está falando com o Brasil. Está falando, e aí galera, estamos aqui representando vocês, é isso aí. E o Brasil tem uma certa tradição de fazer zoeirinha na abertura. E eu e a Jéssica, que somos da zoeira, a gente teve que fazer uma zoeirinha. Eu espero que vocês gostem. Soltar. Opa, tá sem som? Queen Odette and
rolê, gente. E é um negócio super legal. Você fica uma semana lá no Japão com tudo pago, mas a cada dia você tem uma coisa pra fazer. No primeiro dia a gente tinha a apresentação do WCS, que é a abertura. E na abertura eles fazem com a TV, que a TV vai lá dizer, ó, tá começando o WCS. Esses daqui são os participantes, que é o nosso vídeo da... E por causa do cosplay também, eu consigo.
mesmo dia à noite, Welcome Party. Uma festa de boas-vindas só para os participantes, com bebida e comida liberada. É o famoso after, né? Que é uma das partes legais depois do evento também, né? Sair em galera. Então isso também eles fazem lá para nós. Agora vou mostrar para vocês um vídeo bem curtinho aqui mostrando um pouquinho como é que foi. E eu pagando mico, claro. Porque se eu tenho oportunidade para pagar mico, eu tô indo. E depois de quatro rounds aconteceu o Welcome Party. Era uma festa para a galera se conhecer melhor. E então, acontece que eles chamaram alguns participantes para falar sobre seu país. E eu não perdi a oportunidade de pagar o meu. Aí era só isso.
Aí depois de Tóquio, a gente viajou para Nagoya, que é a capital lá. E daí teve várias coisas. A gente conheceu o prefeito, a gente gravou aquele vídeo de entrada, a gente fez o vira-vira com os jurados. E eu vou falar para vocês, o vira-vira do WCS, que é essa coisa do jurado analisar o cosplay, é totalmente diferente do que aqui nos eventos. Se vocês acham chato, você ter que ficar mostrando assim, ficar fazendo assim, mostrar teu prop, lá é outro nível. Lá eles vêm, pega aqui, eles vêm ver qual eles pegam, qual que é o teu cílio. Isso aqui é pena de verdade? Ah, isso daqui é couro de verdade? Eles viram o avesso, eles olham assim tipo o avesso. Que você fez um bom acabamento e eu tava usando um tule debaixo da sainha de couro, né? Foi o único momento que foi desconfortável pra mim, porque uma jurada perguntou, eu posso olhar debaixo da tua saia? É, a jurada falou isso. E aí? E eu falei, eu preferiria que não. E? Mesmo assim, ela olhou. Ainda bem que eu sempre uso um shortzinho por baixo.
incentivando. A gente só tá aqui pra incentivar você. A gente não faz parte, a gente não tá recebendo do WCS pra falar isso, mas a gente quer falar de coração, a gente passou por isso, que o cosplayer, ele, cara, já tá lá no Mundial e tudo, nem que não vá pro Mundial, mas todo esse reconhecimento, assim, nacional, só vai. E pra mostrar um pouquinho como foi, como é essa experiência de estar em cima do palco, a gente quer terminar mostrando pra vocês o vídeo do nosso ensaio, pra vocês terem ideia de como é. Porque assim, uma coisa que eu acho bem legal é de que você chega lá e você fala pra eles, ó, no momento, no segundo tal, eu quero que a luz fique azul, no segundo tal eu quero que a luz fique vermelha, no segundo tal eu quero que fique de outra forma. Iluminação, o timing, tudo isso é combinado, gente. É um negócio profissional, uma experiência única. Então a gente quer muito ver vocês ver. Vou mostrar pra vocês como que foi o ensaio. Estragando a magia, né? Que você cosplay ali. Só partes dos props, porque a gente queria ver se dava certo, se ia caber as asas, tudo.